Então, nós decidimos vir aqui ao Shopping Carioca, porque aqui foi o primeiro lugar que nós saímos juntos como namorado. Então, relembrar essa data tão especial é muito importante para nós. E agora, com a nossa filhinha que tem 1 ano, nós viemos aqui celebrar o nosso amor, relembrar os bons momentos que passamos aqui no Shopping Carioca. Carioca sempre uma boa opção, né? Que é perto de casa, é agradável, né? Shopping que a gente frequenta bastante. Um ambiente familiar, um ambiente romântico, um ambiente agradável. Por isso nós estamos aqui hoje. O cliente vem aqui, faz um cadastro, ele escolhe uma plaquinha, vai para a cabine e tem 4 opções de fotos. Pode tirar com o namorado, com um amigo, com os amigos, mãe, pai. Adorei a promoção do Shopping Carioca, a Mara compartilhar. Nós chegamos aqui e tiramos várias fotos, né, amor? Foi muito legal, bem divertido. Linda homenagem, adorei. Já valeu a pena ter vindo hoje. Foi uma surpresa muito agradável, muito, né? Muito agradável. Vocês estão de parabéns, Carioca. Legal. Carioca Shopping está de parabéns aí com essa iniciativa. Eu me assustei um pouquinho no início, mas depois a gente entra no clima. Muito obrigado aí ao Carioca Shopping pela homenagem, muito bonita. O pessoal canta muito bem, esse aqui, razão da minha vida. Muito feliz de passar o Dia dos Namorados aqui com vocês. Muito obrigado. Chorei ou se sorri, o importante é que emoções.